Fala, Fabi, meu povo lindo! Tudo bem com vocês? Estamos aqui voltando, vamos começar os nossos vídeos, começar as nossas atividades. Peço desculpas pela demora em voltar a gravar vídeos, mas como vocês têm acompanhado, né? A Fabi aqui tá em planos de mudanças. Agora já não estou mais, já estou me assentando, estou me estabilizando. Gostaria de agradecer a paciência de todos vocês do canal, que me acompanham, que continuam fiéis, inscritos, aguardando. A gente sabe que não é fácil, né? E hoje eu estou aqui com um vídeo bem bacaninha para vocês, simples. Estou fazendo esse trabalho aqui e uma coisa que eu acho que todo mundo recebe, né? Eu não sei se todo mundo recebe quando compra a tela, que são esses potinhos de cera aqui, ó. Que a gente encontra muito no AliExpress e sempre vem num kit de caneta ou outro, essas cerinhas, vem a cerinha azul. Muitas pessoas já me perguntaram: ah, Fabíola, essa cerinha azul é boa? E hoje eu vou estar falando dessas cerinhas. E eu recebi um potinho desse aqui, ó. Vou abrir para vocês darem uma olhadinha. Ele veio com três cerinhas. Ele veio com a cerinha roxinha. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver direitinho, espero que estejam. Já perceberam que eu vou direto no assunto, né? Nós temos aqui uma cera roxinha que eu vou testar agora com vocês. Tem a azulzinha, muita gente me pergunta se é boa ou não. E tenho aquela cerinha tradicional, que é a que vem nos kits aí, a vermelhinha. E aproveitando, você que tá chegando hoje aí no canal, se não é inscrito, se inscreve. Vamos detonar nesse ano de 2022 aí. Sem mais delongas, eu quero fazer o teste nesta tela, que eu já está em andamento. Vamos continuar. E para fazer, eu não peguei as minhas canetas que eu tenho o hábito de fazer pintura diamante. Eu fui ali na caixinha da Adri e catei três canetas dessas. O que a gente mais tem são essas canetinhas que vem no kit, essa comum, tá? Vem no kit, você não precisa comprar por essa caneta, isso aqui não é exclusividade, você consegue essa caneta no seu kit, ela vem. Se não vier, alguma coisa tá errada, enfim. Mas isso aqui vem e costuma vir com algumas pontas múltiplas também. Eu peguei três canetinhas aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Sem uso nenhum, zerado, zerado, zerada. E eu vou estar fazendo o teste na tela com essas canetas, uma para cada cera, tá bom? Eu já usei essas ceras há mais tempo, então eu posso falar com propriedade, sim, porque eu já venho usando há algum tempo. Já tenho a minha preferida, vou passar para vocês, mas antes eu vou fazer o teste com uma para não influenciar, tá? Porque o objetivo aqui é que você veja a diferença, se tem diferença, o que que vale a pena e o que que não vale. Embora não sei se alguém costuma comprar, eu nunca comprei, tá? Eu geralmente uso. No final do vídeo eu falo qual que eu uso. Então vamos lá. Vamos começar aqui pela cerinha tradicional, tá? Que vem aí em todos os kits. Também, galera, não é exclusividade isso aqui. Vem em todos os kits. Não se desespere, isso aqui rende muito. Muito, muito, muito mesmo. Vocês não têm noção de como isso, essa cera rende. Então, assim, é uma coisa que eu falo: não fiquem desesperados. Tá fazendo a sua tela a primeira vez? Não fique desesperado se vai acabar. Não fique desesperado se vai dar. Onde você compra? Não. Isso aqui, pessoal, é igual chuchu na rama. Vai ter época que você vai doar, que você vai jogar fora. Conheço gente que doa essas canetinhas, entendeu? Vamos lá. Vamos pegar aqui uma quantidade suficiente para. Vamos trabalhar com pedrinhas redondas, tá? Que já é o que eu já estava fazendo. E eu vou chegar um pouquinho mais perto, porque eu quero que vocês realmente vejam. Aqui, ó. Essa região aqui. Ó, pega. Vou pegar algumas pedrinhas. Vamos lá.
algumas pretas de pintura diamante. Deixa eu tirar essa pontinha aqui que vai atrapalhar. Trabalhando na técnica xadrez, tá? Ó, todo mundo já conhece essa serinha. É uma serinha boa, relativamente boa. Ó, já soltou. Opa, ó. Não, pegou. Estou usando quase os critérios, pessoal. Caneta neutra, né? Pra não ter, não falar, ah, foi a ponta da caneta que é boa. É, o correto é a quantidade de pedrinhas que ela vai pegar. A quanto tempo ela vai durar aqui e se ela vai pegar bem, tá? Então, assim, vamos ver. Provavelmente eu vou ter que acelerar o vídeo, tá? Provavelmente eu vou ter que acelerar o vídeo e mostrar pra vocês. Realmente foram praticamente 25 minutos aí só com a serinha vermelha. Então eu vou fazer outra gravação. Vamos ver, tomara que eu consiga acelerar. Se vocês estão ouvindo agora, é porque eu acelerei e consegui acelerar em partes. Mas olha, foram praticamente 25, 26 minutos aí. Somente com a serinha vermelha, ou seja, é muita pedrinha. Olha só a área que eu consegui fazer com ela, é muito bom, é muito econômico, é demais, tá? Realmente é bem pouquinho, por isso que eu falo, não corre o risco de você acabar, tá? Me desculpem, normal. Agora nós vamos fazer o teste com a serinha azul. Espero que vocês estejam enxergando aqui a serinha azul. Nós vamos pegar uma caneta zerada, limpinha, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, zerada. E nós vamos fazer a mesma coisa com a serinha azul, tá? Vamos ver como é que esse vídeo vai ficar. Então, ó, nós vamos pegar aqui com a serinha azul. Mesma quantidade que eu peguei na outra, né, que eu fiz uma... As duas vezes para encher ali, para poder tecer o suficiente. E nós vamos continuar fazendo o mesmo trabalho, tá? Com a serinha azul agora, tá? Serinha azul. Então tá. A gente vai acelerar o vídeo a partir do momento 34. Acabou, ó, não pega mais. Não. Ele não pega mesmo. Foi em torno aí de quê? De 34 para 41. Foram 7 minutos de serinha azul. Rapaz, 7 minutos de serinha azul. 7 minutos, literalmente, acabou. Estamos aí voltando. Deixa eu acertar aqui para vocês. Pessoal, praticamente... 7 minutos de serinha azul. A serinha azul já acabou. Estou impressionada, muito impressionada mesmo, porque foi um tempo pouco, relativamente pouco em relação à serinha vermelha, que é que nós temos o hábito de usar. E agora, para terminar, eu vou fazer o teste com a serinha, nossa, quase cai, com a serinha roxinha, tá? Eu vou pegar ela com a ponta da canetinha limpinha, zeradinha,
Ó, sem nada. E vou ver quanto tempo ela vai durar. Gente, impressionante, tá? Impressionante, impressionante. Estou surpresa. Não esperava de acontecer isso. Vamos lá. Vou fazer igual eu fiz com as outras duas. E a partir de agora, em 42, 43 minutos, vamos colocar assim, eu vou começar a usar a cerinha roxinha. Tá, vou colocar uma iluminação aqui e já volto. Ia ficar muito longo. Já se passaram de 1 hora de gravação e eu nem precisava disso tudo para mostrar para vocês qual o melhor resultado. O que me surpreendeu, eu vou falar para vocês agora a minha opinião, não é uma verdade absoluta. Cada um segue aquilo que é melhor para ele mesmo, tá? Vamos lá. Vamos classificar agora em primeiro, segundo e terceiro lugar. Por incrível que pareça, nós temos um empate entre o primeiro e o segundo. Então, em terceiro lugar, eu colocaria esta cera. Era uma das minhas preferidas. Por muito tempo, eu usei ela bastante, bastante, somente ela e a transparente, que são as ceras que fazem parte do meu uso. E eu tenho bastante. E eu não foi a que menos rendeu. Eu comecei a contar quantas pedras, mas aí eu percebi que seria besteira contar pedra. Então eu vou ver quanto tempo elas duram até eu ter que fazer uma nova remessa, tá? Até eu ter que fazer uma nova coleta de cera. Então essa durou em torno de 7 a 8 minutos, tá? Com a partir de 7 a 8 minutos, ela já começou a não segurar mais as pedrinhas. E aí eu já vi a necessidade de estar usando novamente, tá? Eu tive um empate entre o primeiro e o segundo, entre o primeiro lugar, vamos colocar assim, porque essas duas ceras, por incrível que pareça, são excelentes, tá? Fiquei muito surpresa. Eu passei praticamente entre 25 e 30 minutos usando a cera sem ter que voltar para poder pegar mais. Então, ou seja, eu colei muita, mas muita pedrinha com essas duas ceras. Então, eu acho que não sei se como é que eles fazem, não sei como é que funciona o processo de fabricação, mas se equivalem muito e são bem melhores do que a azul. Por muito tempo eu tive essa aqui como a primeira, mas realmente rendem muito mais. Em relação a grudar, a pegar as pedrinhas, não vi diferença significativa. A única coisa que eu vi é que sim, dependendo da quantidade de cera que você coloca aqui, como você pega, elas deixam marcas sim nas pedrinhas. Por isso, em certas telas, eu uso a cera transparente, a minha cerinha, e eu uso ela em telas realmente, vamos dizer assim, mais especiais. Vamos colocar desta forma, tá? Então, assim, se você quer comprar. Eu acho desnecessário porque vem uma excelente cera no kit, tá? Eu não acho necessário que você compre, mas a minha dica fica entre a vermelhinha e a roxinha. A azulzinha, cola, cola, mas o rendimento dela foi muito, mas muito inferior às outras ceras, tá? Eu não esperava do vídeo ultrapassar de 1 hora. Realmente foi um vídeo praticamente feito ao vivo, assim, Poxa, eu tenho que mostrar pro pessoal como que funciona as cerinhas. Até a Adriana já tinha me falado isso também. E eu me surpreendi com o resultado. E eu espero que vocês gostem do resultado e que esse resultado possa ser uma direção para vocês, se vocês resolverem comprar ou usar. Então,
Fica aí a minha dica. Muito obrigado por me acompanharem. Continuem acompanhando o canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Super beijo e até o próximo Fala FAP. Ui! Dá um joinha, né?